mais amador, vamos encerrar 3 horas da tarde, firmeza? Então os amadores aí tem até as 3 horas da tarde pra se inscrever. Essa das 3 vai estar encerrado, firmeza, mano? Aí, vamos liberar a pista, começar essa porta-bateria do iniciante, beleza? Vamos liberar a pista. Libera a pista aí, galera, pra começar o iniciante, porta-bateria.